Uma torcida de bola cheia, pronta para fechar o caixão do Leão. Vencer o Sport? Isso é lá a pergunta que se faça? Nós não perdemos ainda em casa, eu acho que não será dessa vez, não. O Sport é freguês, né? Hoje é 3-0, 3-0. Enterramos o Sport hoje. De um lado, a euforia, típica de quem está bem na tabela. Do outro, a torcida do Sport até parece que ensaiou o discurso. A esperança é ótima que morre, a gente tem que lutar por tudo, é sangue vermelho e preto. Nunca a gente deve deixar de acreditar no nosso Leão. Poucos abnegados pagaram para ver. Esses que estão aqui no campo são pagadores de promessa. Esses merecem ser filmados, um por um, os rostos de cada um, porque eles são pagadores de promessa. Essa diferença é fácil de entender. Enquanto o Náutico está na briga pelo título do campeonato, o Sport tem poucas chances de classificação. Mas quando a rivalidade entra em campo, tudo pode acontecer. Tudo mesmo, como o Sport abrir o placar aos 7 minutos de jogo. Djalma, inspiradíssimo, acerta um belo chute na cobrança de falta. O Gaúcho pediu para bater, né? Aí, mas só que eu disse para ele que estava confiante naquela bola, né? E graças a Deus eu tive bem para pegar na bola e saiu aquele gol. O jogador ainda tenta um gol olímpico antes de sair de campo por causa de uma pancada no tornozelo. E não é que os rubro-negros continuam dominando? Lico até acerta a trave. O Náutico tenta reagir. Ataca, ataca e nada. São poucos lances de perigo. Quando o Sport precisa, a Dinan está lá. Para o Timbu, resta o segundo tempo. A gente tem que chegar mais tocando a bola para no chão tentar fazer o gol. Dá para virar? Não, acho que dá, mas vamos virar. Não falta empenho, falta é acertar o pé. Quando a bola não sai, esbarra em Adnan. Foi assim com o Ludemar, com Marcelo Fernandes. Não bastassem os problemas lá na frente, ainda preciso tomar cuidado atrás. A disputa pela bola é ferrenha, pode apartar que é briga. Marcelo Fernandes pega Ricardinho e toma o vermelho. Menos um para o Náutico, que ainda tenta. É duro para os alvirrubros ouvir o olé dos adversários. Numa noite de péssima pontaria, o dono da casa cai diante de um desacreditado Leão. 1-0. Pensava que o jogo era fácil, mas o jogo não é fácil não. Tivemos várias oportunidades ali, tivemos muita garra e determinação, mas não conseguimos colocar a bola para dentro. Até eu mesmo tive duas oportunidades que não concluí gols. Então acho que nós pecamos foi aí, nas finalizações. Mais uma vez fica provado, em clássico não há favorito. Melhor para o Sport, que numa cobrança de falta, deu um pontapé no desânimo. Uma vitória da determinação, da raça, né, da vontade que o grupo demonstrou dentro de campo, isso aí é muito importante. O Sport continua na briga? As nossas chances são remotas, mas enquanto tiver esperança, nós vamos buscar por ela, nós vamos lutar por ela. Falta 4 jogos. 12 pontos, vamos lutar por eles até o fim. Lembra daqueles pagadores de promessa? Quanta diferença!